Oi, gente, estamos de volta. Bom, você está vendo que o túnel é cheio de aqui, porque a gente está fazendo um campfire aqui que tá com a fumaça. Então desci pra fumaça não ir aqui. Mas nesse episódio não fico com medo, só vou falar história de terror. Tá bom, esse aqui chama Quem Tá Aí? Era uma vez, teve um menininho que adorava ver filmes de terror, igual minha naná. Bom, um dia ele viu uma história, um filme, de que quem fez isso? Quando eles descobriram, era um zumbi! Aí, eles morderam todo mundo. E todo mundo virou zumbis. Fim. E aí, quando o menininho dormiu, ele teve pesadelos. Aí, no próximo dia, ficou perdido. Mas aí, ele viu uma tigre e não devorou ele. Mas a única coisa que o tigre fez foi... O menininho correu pra vida dele. E aí, o tigre fez isso aqui, ó. Isso significa que os amigos deles e eles pegaram o menininho. Mas a única coisa que ele fez foi... Ele acordou, era só um sonho. Aí a mãe e o pai dele vieram pro quarto dele, correndo. Aí a mãe dele falou: "Que foi, filhinho?" Ela falou. O pai dele pegou o telefone dele, pegou o flashlight, no telefone dele, fez o que foi? Aí ele pegou, aí o menininho pegou a coberta dele, escondeu. Aí a mãe falou: "Para com isso." Aí ele falou: "Desculpa." E no próximo dia, de verdade, nada ruim aconteceu. Fim. Bom, pouquinho de terror, mas não de terror. Mais ou menos. E agora, eu sou igual uma tartaruga aqui, ó, peraí. Viu? Vocês não conseguem me ver. Bom, gente, espero que vocês gostaram da história. Tchau, obrigado.